futuro. Você sabe que tem mais um destaque de Uberlândia num time carioca e exatamente no seu Vasco. Quem sabe... Conheço. Eu conheço ele. Quem conheço, sabe? Eu já estou tirando foto dele, mandando vídeo dele para qualquer dirigente é? Do Vasco. É o Vinícius Nobre, de 12 anos. É um destaque da categoria sub-12 do Vasco. O mini craque descobriu a bola. Aí, mano, os companheiros estão com o Moraes. Decidiu se dedicar ao futebol mesmo, jovem assim, Rafa. E ele vem mostrando que realmente sabe dominar a pelota, como diz aí o Ramon Dias, técnico do Vasco. Quem sabe que cresce um pouquinho mais e ele já adianta, né, ir para os profissionais. Vamos ver. Sonhou em ser um jogador de futebol? No país que é referência no esporte, com vários atletas considerados melhores do mundo, candidatos não faltam. Aliás, craques e bem jovens. Nos quatro cantos do país, talento não é exceção. Um deles é o meia-atacante Vinícius, que tem só 12 anos e já é um dos destaques da categoria sub-12 do Vasco. O mini-craque descobriu na bola uma companheira para todas as horas e decidiu se dedicar a essa bela amizade. Meu pai sempre me incentivando muito que eu jogasse, mas eu sempre gostei, desde pequeno, sempre tinha uma bola, sempre brincava muito. Mas eu sempre gostei, sempre fui minha paixão. Sempre quando não tinha nada para fazer, eu ia lá pegar uma bola, ficava batendo embaixadinha mesmo sozinho, ela era minha companheira, a bola. É, né? Não era. Mas eu sempre gostei muito e foi surgindo esse tanto de coisa boa que está acontecendo hoje. Tudo começou quando ele tinha 5 anos e foi jogar em uma escolinha de futebol em Uberlândia. Pouco tempo depois, disputou um campeonato em Goiânia e despertou a atenção dos olheiros de vários times que assistiam às partidas. Fui disputar um campeonato em Goiânia, que é a Gold Cup, campeonato internacional lá, e tinha vários observadores técnicos. Vasco, Grêmio, Palmeiras, São Paulo, e o Luan do Vasco viu ele jogando lá e a gente foi convidado para fazer um teste no Vasco. Na verdade, ele não falou nem teste, ele falou para já ir direto pro grupo, que ele que aplica o teste lá. Ele falou que viu, não precisava mais ser feito. Fora até parece fácil, mas para conseguir ser esse grande destaque, o Vini conta com uma rotina que inclui muito foco, muita disciplina e, claro, muito treino. Precisa enfrentar a saudade da família. Muita falta, o que mais, tipo, assim, saudade. Do meu avô, da minha avó, dos meus tios, todos os meus parentes. É a parte mais difícil de tudo, porque já está no terceiro ano que ele está lá. Então, assim, a gente tenta acostumar, mas a gente não acostuma. Para passar por tudo isso com esse sorrisão no rosto, o foco é um só. Ser um atleta cheio de títulos, como o ídolo dele, Ronaldinho Gaúcho. Gosto muito do Ronaldinho Gaúcho, meu pai também gosta muito. Gosto dos dribles dele, né? Eu gosto do Neymar também, por causa dos dribles. Imagino eu ganhando vários títulos, pelo Vasco e fora do Vasco. E tudo que eu posso conquistar, todos os títulos. Muito, tipo igual o CR7. Me conseguiu vários títulos, quase todos. Messi também. Bola de Ouro, Champions, Copa do Mundo, Libertadores, muitos. Se Deus quiser, vou conquistar. Viu? São muitos os sonhos. Vinícius Catani, grande abraço para você, a toda a família. Fica aqui meu abraço, menino de talento. Deixa eu só... Tem um time lá no litoral paulista que olha a revela craques maravilhosos. Se você quiser, você pode ir lá. Vai nadar em outras praias, meu querido. É lá no Rio, é no Vascão. Fica lá. Ai, ai, ai. Que talento, né? Isso você observa, né, Rafa? Que a dedicação é desde jovem, né? Se não dedicar agora... E uma dedicação que não é só dele, é da família toda, né? Família toda que se transformou.